E só o desenvolvimento do raciocínio é o que resolve, porque a fase é racional. Tchau. Agitada lá no som ali. Esse som aí. Sim. Ah, desses batidos, né? Parece que agita. Mira, ele tá muito chato. É uma caixa de som, ó. Parece até que é um carro. Uma caixa de som. Logo agora. É, né? Pois é. E aí, Sofia? Ó, joia? Tudo certinho? Rafael. Sim. Qual é o seu talento? Doze do histórico, tem de nenhum, comecei o 13. Doze? Doze do histórico, ele que fala da, do estado. Ah, o estado de ligação. É, estado de ligação. Raciocínio. Esse livro é importante porque ele fala da transformação da geração antiga. Que era a geração antiga, rei, rainha. Já leu isso? Não, esse assunto passou, mas eu não lembro dele. Mas lembro também do... Ele fala da a história do não sabia. Que é a maior história do mundo. Eu não sabia. Quem eu era, eu não sabia o que, que eu era, eu não sabia de onde é que eu vim, eu não sabia por que, que eu vivo nesse mundo. E aí ele vai contando, dizendo, repetindo várias vezes que eu sabia, de alguma forma me chamou a atenção isso e o estado de ligação. Isso falou para mim em 2017, escolhendo esse assunto. Mas por que ele fala assim? Porque estado para dar impressão para a gente de que é como se fosse uma. Virado de alguma coisa, né? Você vira um botão? Sim, sim. Dali em diante, só raciocínio. Aí só funciona o raciocínio. Pensamento, imaginação, para. Aí qualquer dúvida, coisa que você não sabia, você passa a saber. Aquelas dúvidas, de onde vem, para onde vão. Mesmo sabendo no livro, você ainda ficava assim. Ó, lá no século XIX, o Ferrabras já fazia essas perguntas. Ele falava, quem me provar e comprovar de onde eu vim e para onde eu vou, com esse eu estou. Porque esse é o verdadeiro Salvador. Mas tem que me provar. Então o Ferrabras ele era um valentão lá da época. Todo mundo tinha medo dele. Mas era uma pessoa honesta. E ele fazia essas perguntas. Ele fez a prova? Naquela época? Não, não. Não. Século XIX. Século XIX. Ele fazia essas perguntas. Aí a pessoa não sabia. Ah, Deus que fez. Não, Deus. Uma coisa que também me chamou a atenção é quando ele fala
pessoa ligada à supremacia racional está acima da deformação racional. É como se fosse seu Manuel? Então, a supremacia racional é ser acima da matéria. Sim, mas esse acima da matéria que ele aí você não, tá... você não é mais dominado pela matéria. Sim, mas quando ele fala matéria aí, ele está falando matéria abaixo do sol ou tudo, também, tudo. Incluindo também o mundo de energia. Tudo. Tudo que é matéria. Existe a matéria invisível. Sim. Tudo. Então fica acima da matéria. Sim, mas aí matéria invisível, tudo bem que a gente não vê, mas já está abaixo do sol. Estou perguntando se esse mundo de energia entre o sol e o astral superior também ele considera como matéria? Não. Ali é um campo de energia. É só energia mediadora, racional, com várias, várias divisões. Várias divisões. Sim. É o mundo exterior, que ele fala na obra. O mundo interior, o mundo exterior. O mundo interior é entre o sol e a terra. O mundo interior, com a energia eletromagnética. E o mundo exterior, acima do sol, até encostar na planície racional. É porque quando ele fala de supremacia racional, então o ser ligado à supremacia racional, ele estaria, vamos dizer assim, ligado também ao astral superior? Sim, está ligado a tudo. Ou seja, porque ele fala na 12, que ele está acima da deformação racional. E a deformação racional começou lá no astral superior. Sim, mas é mais a parte da matéria aqui embaixo. Sim. A parte da matéria, então fica superior à matéria. Também, mas ligado à energia racional. Sim, mas aí também fica superior à energia mediadora também. Sim, porque está ligado, você está ligado. Está ligado ao mundo racional. Ao campo da energia mediadora racional. Então, o campo. Sim. Ah, tá. Por isso é a supremacia racional. Acima disso, só o habitante do mundo racional. Porque tem uma hierarquia aí. Contando desde o tribunal racional. Sim. O tribunal racional, ele fica, que faz todo um julgamento de racional. Aí acima do tribunal racional tem a justiça suprema. Então, mas tudo é racional. Como está entre o mundo racional e a terra, né, tem essa hierarquia aí. Acima do sol, só energia mediadora. Abaixo do sol, eletromagnético. Sim, mas quando você está sofrendo, chegando lá perto do mundo racional, qual seria seu primeiro entre o mundo racional e começou a deformação racional? Aí é aonde? É a justiça suprema tudo e a todos? É aonde essa posição? Então, abaixo do mundo racional, para baixo tudo é deformação. Sim. Mas qual é esse primeiro degrauzinho assim nessa deformação? Lá naquele campo, lá em cima. Então, o primeiro degrau já foi descida, já foi a desobediência. Essa parte não está pronta para ele sair. Aí eles continuaram. Só neles continuar, já iniciou aí o primeiro degrau. Porque é a desobediência, mas não é porque eles quis desobedecer. É porque eles não conheciam o que era outra coisa, só conhecia pureza. Mas aí eu pergunto, se o racional superior que projetou a deformação sabia, como é que se lá se diz que o que um sabe e todos sabem é só entre os habitantes? Então o racional superior sabia de coisa que os habitantes não sabiam? O racional superior ele é o habitante máximo, ele sabe tudo. Ele fez e faz os habitantes do mundo racional. Quando ele dá a vida, pronto, é igualzinho a ele. Então é a maneira dele falar para a gente entender. Para você entender o mundo racional, primeiro você tem que entender aqui. Sim. Quando você entende tudo aqui, aí você já adquiriu um poder de compreensão. Mas aí é com raciocínio. Não é com pensamento. Sim. Pensamento você não tem nem condições de imaginar o mundo racional. É, porque tem imagem. Tem imagem. O tribunal racional tem a finalidade de julgar tudo que é racional. Tudo que é racional. Inclusive os estudantes de tudo. Tudo que é racional. Ele que faz todo o julgamento. Sim.
A pessoa que lê os mil livros, ela, como se ela admitir que ela vai se transformar? Antes de se transformar, eu queria saber se eu estou certo no meu entendimento. Antes dela se transformar, ela passaria pelo Tribunal Racional para saber exatamente como ela então, está, né? Se você se ligar aqui, você tem que se ligar aqui embaixo. Quando você lê os mil livros, o seu raciocínio está desmaterializado. Ele só está esperando a hora certa de fazer a consagração e você se ligar a ele. Aí ele volta para o mundo racional e você volta com ele, porque você está ligado a ele. Mas você está aqui na Terra. Quando chegar o dia de você voltar a ser o que era, seu corpo vai passar por uma transformação, mas você está ligado à energia racional. Então você está vendo tudo e sabendo tudo. Quando virar micróbio, vírus visível, vírus invisível e energia, essa energia vai voltar para o mundo racional e vai passando por tudo isso aí. Ele vai ver o astral superior, vai ver tudo isso aí, mas em vida. Porque você já ganhou lá embaixo. É diferente se a pessoa já leu os mil e transformou. Aí a pessoa não transformou, não estava ligado. Aí você adormece, você não vê nada. Passa 35 anos, 40 anos aí, você não vê nada. O corpo transforma, vai transformando. Quando chegar a energia lá no espaço, aí que a pessoa acorda. Essa vida que você adormeceu é que acorda. Aí ela vai fazer todo o reconhecimento das vidas que você já passou e volta. Isso no caso de quem já leu os mil. Quem não leu os mil, mas ainda está com o livro na mão, se transformar, quando ele virar energia, aí ele vai ter que nascer de novo, para completar o que começou. E, com essas, e essas pessoas que ficam só enrolando, enrolando, tem tempo suficiente de se salvar e não se salva, quando transforma, desce de classe. O Tribunal Racional está vendo tudo isso aí, ele que faz isso aí, ele que determina. Nós passaríamos a vencer, ele tem a finalidade de mostrar o erro que nós cometemos. Ó, o mundo, a vida é lá no mundo racional. De vez em quando, estou falando um linguajar daqui para a gente entender lá. Porque você só vai entender o progresso racional quando estiver lá. Aqui não tem pureza, então não tem como você. Mas só malemar para você ter aquele poder de compreensão. Aqui o mundo racional. Acima do mundo racional tem outros mundos. Mas nós só vamos saber desses outros mundos quando lá estivermos. Então aqui o mundo racional. Racional superior pega a planície e faz um habitante da vida. Esse habitante vai para o segundo mundo e o terceiro mundo. Acima do mundo racional. Então o mundo racional é o primeiro mundo. Às vezes o pai fala aqui a matéria, segundo mundo, mas aqui nem mundo é. Isso aqui foi um acidente. Então o primeiro mundo é o mundo racional. Aí quando ele faz esse habitante aqui da vida, você é ali, aí, mas ele usou o quê? Planície racional, que é a concentração de pureza. Esse é o material, estou falando material para você entender. O material que faz os habitantes do mundo racional. O que é a planície racional? Uma massa cósmica. O que é massa cósmica? Uma concentração de pureza. O que é pureza? Pureza é extraída da pureza, não tem como isso esclarecer como que é. Aí, depois pegava toda a parte da planície, fazia habitante, ia para lá. Depois vinha outra remessa de planície. Aí ele pegava uma parte e fazia os habitantes. Aí daqui a pouco esses habitantes iam para cima da planície. Aí ele falava, essa parte não estava pronta. Aí eles obedeciam, saía, ia para o mundo racional. Então foi com base nisso que ele fez o projeto. Caso. Aí ele chamava a atenção. Pô, a turma estava lá. Que essa parte não estava pronta. Aí demorava um pouquinho, mas saía. Aí foi que ele fez o projeto. Caso eles não venham, a punição deles vão descer de classe. Mas
fazendo e o pai continua fazendo a gente? Lá no mundo racional, sim, o racional superior. Mas não tem nenhum que está desobedecendo. Não, porque viu o que, que aconteceu. Já está vendo tudo. Então, tinha que acontecer isso. Agora não. Agora o preço foi caro. Que a planície desceu, formou esse universo, transformou em água, e agora é a luta para trazer essa planície de volta e acabar isso aqui. Aí quando voltar tudo lá, pronto. Aí nunca mais vai acontecer. Então mais dia, menos dia, ia acontecer. Porque a vida é lá, não é? Aqui. Como o senhor está explicando naturalmente, saiba, tentando esclarecer, está escrito no livro. Mas em 2012 eu fiz uma pergunta do senhor, que eu entendi assim, o seu Manel escreveu no livro aquilo que nós, como animal racional, temos condições de entender. Mas como lá se trata de uma energia só, tem palavras, não tem som, não tem essas coisas, né? Não tem cor, não tem nada disso. Naturalmente, quando a gente estiver lá, ou se ligar no mundo racional, a gente vai ver que a coisa é outra. Mas se tu está no livro hoje, é o que a gente precisa saber para ter condições de simbolizar, não é? Isso, isso. Qual o objetivo? Tá. Ó, os mil livros têm um objetivo. O livro Universo Desencanto, ele não veio à toa. Ele não veio só trazer um pouco de cultura para você completar o que você já sabe através da ciência. Não foi isso. O objetivo do livro é desenvolver quatro partes importantes da nossa, da pessoa. Que é o raciocínio, a vidência, o aparelho e a desmaterialização desse habitat. Como você lê os mil livros sem pular nenhum, essas quatro partes que é desenvolvida há um tempo só, ela já está pronta. Mas tem que estudar os mil livros. Se não estudar, não entra em funcionamento. Não entra em funcionamento. O critério de Deus é estudar. Sim. É o único. Sim. Ele quer, é isso. Aí você desenvolve, você tem que voltar. Porque isso aqui é uma coisa que aconteceu. Tem que acabar. Tem que acabar. Então, aí o pai fala o linguajar que dê para a gente entender. Sim. Porque você tem que ler. Então, nós, aparelho, se não tiver um incentivo, você não lê. Então, pelo que eu deduzi, quando ele fala na questão de tribunal, quando ele fala na questão de hierarquia, quando ele fala nessa questão de energia, de fluido, de matéria, de seres de matéria que está aqui, ele está descrevendo a coisa da forma que a gente pode entender, porque é uma deformação, mas quando a gente realmente se ligar lá, a gente vai ver que a coisa é o antes do ser, é o antes disso tudo. Como o senhor já disse, a gente só vê por enquanto deformação. Quando se ligar, vai passar a ver o antes da deformação, ou seja, aquilo que está por trás de toda essa deformação. É, então infelizmente, na descida da planície foi surgindo muita coisa. Na transformação da planície foi surgindo muita coisa. E tudo que se transforma da planície vira vida, mas uma vida diferente. Aí complicou, porque é só deformação. Então nós estamos dentro de uma complicação. Aí veio simplesmente o conhecimento para esclarecer tintim por tintim cada coisa. O dia que você vê energia, aí você pronto, você vai ver energia. Você não vai ver luz. Luminosidade. Isso aí é luz. Então, se uma energia, por exemplo, o habitat do mundo racional. O ser humano enxergar, ele se liga ao magnetismo, ao campo magnético. Aí a pessoa vê ele em forma de luz. No espaço. É. Brilhoso. Ah, eu vi uma luz. Mas não é luz. É um habitat. Então a pessoa fala da forma que lhe parece que é. Então você vê, quando você fala em energia, você imagina uma luz. E não é. Quando você enxergar a energia, que é as duas energias eletromagnéticas, que é a natureza, é totalmente diferente. Só que essas duas energias também é deformada. Ela é deformada. Ela é de origem da transformação da planície. A planície desceu intacta e veio abrindo caminho.
foi criando um grande vácuo. E depois o espaço. Então tudo isso aí foi só com a descida da planície. E a própria planície foi soltando virtude. E essas virtudes são vidas essenciais. E essas virtudes, algumas, foi se encaixando nesse universo e virou fluido racional. Tudo da planície. E a planície é de lá. Aí o pai, como ele projetou uma máquina humana, tinha que vir outra forma de vida. E esses habitantes, se eles obedecessem, se viesse só aqueles em cima, e os que vieram acompanhando não viessem, ficava mais fácil. Porque esses que vieram acompanhando é que é nossa causa. Eles são a nossa causa. Aí nós nem existíamos. Tudo seria diferente. Diferente. Já tinha acontecido isso aqui, já estava voltado todo mundo. Era mais fácil puxar para. Já tinha dado um exemplo. O João me diz uma Sim. coisa. Quando você está chegando, as virtudes voltam a se reunir na planície gradualmente, ou você só na transformação que você volta à parte? Virtude? Você perdeu o que hoje retorna para a planície, não é isso? Então, as partículas é uma coisa, virtude é outra. Então a partícula que está nessas sete partes, a luz racional, que é a imunização, tem essa tarefa. Empanhar. Todo estudante começa a ler, ele pega uma. E assim vai indo. Então quando você vai pegando, ao dia que a pessoa transformar, ela leva tudo de volta. Agora, um dia que a pessoa se ligar, dá o estalo de ligação, aí ela leva tudo de volta. Isso é um trabalho da... Isso é só as partículas. As nossas virtudes a gente solta direto aqui na matéria. Está sempre saindo de você. Só que isso aí vira gás, vira ar, você respira. Às vezes você respira um ar produzido de você mesmo. Tudo que aqui nós estamos dentro do inferno, cara. Aqui nós estamos fervendo. Aí sai dentro da gente, desprende um gás. E esse gás transforma em ar, transforma em vírus. Tudo você vive em funcionamento. Aí que você vê como que é isso aqui. Tem um campo bem baixo, tem outro campo mais em cima, tem outro campo mais em cima, então tem essa. Essa energia elétrica, por exemplo, que sai ali da tomada, que alimenta o ventilador, essa energia elétrica é matéria ou é, e ela não é energia? Ela ainda é matéria? É matéria. É matéria porque são elétrons. Então, esses elétrons, ele já vem do ímã. Sim. Ele é tirado do ímã. Então ele é matéria ainda. É matéria. Mas é uma energia elétrica que a gente considera. Corre dentro do fio, você não vê. Mas é matéria. Só o efeito, mas é matéria. Porque é uma deformação. Qualquer ímã que você pegar, nasce da própria natureza, está bem carregado de elétron. Esses elétrons, tem outra coisa que atrai, aí a ciência conseguiu tirar esses elétrons do ímã e fazer ele andar. Aí foi que começou a fazer a experiência. Um círculozinho. Sim. Colocava um ímã aqui, outro aqui, porque tem um ímã elétrico e um ímã magnético. Sim. Colocou o ímã elétrico e o ímã magnético. Aí o magneto atrai. E fica rodando. Aí fica circulando. Então aí que ele descobriu. Mas tudo isso aí que faz ventilador girar, televisão, Sim. tecnologia, tudo elétrico, matéria. É matéria ainda. Matéria. Não é ainda energia. Porque a energia só se vê com evidência racional mesmo. Por isso quando fala energia, você lembra da luz elétrica. Os fios correndo. Quando você vê, ó. Você vê o fio e vê o campo. Um campo que forma fora do fio. Sim. Porque os elétrons estão correndo e forma outro campo. É. Mas tudo isso aí é matéria. É matéria. Porque faz parte da deformação. Mas se torna invisível para o ser humano. O Exu, ele é uma carga magnética. Ele é matéria.
ele nem fluido é. O pai fala fluido para a gente entender na obra. Ele é uma carga magnética. Ele é inferior ao fluido. Tem aquele fluido que nos fez, é diferente. Sim. Agora esses fluidos que nascem aí, ele é superior. Ao caprichu. Sim, porque ele é uma carga magnética. Ele veio de onde? Da transformação do ser humano. É diferente. Esse de classe, tá? É. Então é diferente isso aí. Mas na obra o pai misturou tudo, porque era o que dava para a pessoa entender. Nos mil livros ele vai separando quem é quem. Quem é a carga magnética, quem é o ser humano. Fluido, essência. Não, fluido, essência. Então, vamos fazer uma pergunta, que é essa característica ali, que ele é importante para esse assim. Assim, como que você pode explicar o procedimento do ser humano com esse movimento do raciocínio? Como isso pode acontecer? Então, nada atrapalha. A sua boa vontade, o seu esforço físico por livro é o quanto basta. Você começa a ler o livro, mesmo que você não esteja entendendo nada, está desenvolvendo. Então o objetivo do livro é isso, é fazer você se conhecer, e o objetivo dos mil livros é a cultura racional, é desmaterializar isso aí. Se você lê e relê, está desmaterializando, então está cumprindo o objetivo. Agora você pensa, você imagina. Bicho transmite, tira você da leitura. Você fica se querendo estudar, mas concentrar no estudo, mas eles perturbam. Mas isso aí não atrapalha o desenvolvimento. Atrapalha a sua concentração. Você quer concentrar, você quer entender o que, que o pai está falando, para a leitura ficar boa. Mas da maneira que você está lendo, abriu o livro, começa a ler, você está sendo assistido. Pelo mundo racional. Não entenda nada do que está lendo. É, mas eu me refiro ao procedimento do ser humano, a conduta. Então, isso aqui... Isso não entra no... Quer dizer, a pessoa pode ter uma péssima conduta, quer dizer, vou radicalizar. Ela pode ter uma péssima conduta que ela vai desenvolver as quatro partes do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Que aquele que é bonzinho, certo? Mas isso é um incentivo à maldade. É não. É porque nós já estamos na maldade. Nós já isso incentiva, eu vou estudar e vou poder fazer o mal. Não? Então, mas aí, nós já, se você estudar, se desenvolve. Agora, tem a própria natureza. A própria natureza. E o pai também sempre fala a conduta racional. Você faz uma lista para você se basear ali dentro. Isso não é importante? É importantíssimo. Aí você procura seguir do jeito que está ali. Mas aí é uma lapidação, porque os bichos atentam, tira você dali, faz você esquecer. Quando você viu, você já lapidou meio mundo de gente. Ou seja, o seu Mariano botou isso como uma condição para você desenvolver as quatro partes, porque senão só com as quantas pessoas conseguiriam. E aí o livro ia ser formalidade toda. E é só com uma meia dúzia que conseguiria ter esse tipo de comportamento para atingir a imunização. Porque quando você nasce, você já vem de natureza com suas qualidades e os seus defeitos. Já vem assim. Já vem assim. Você já vem de fábrica. Qualidade e defeito. Então, toda coisa tudo boa pra lapidar. Que você fizer ou mal que você fizer, já vem. Sim, já porque você previsto, já vem. Sim, porque você é da matéria. Agora, a lapidação é quando você começa a entender. Procura entrar na linha racional, procura sempre seguir certinho ali. Comportamento. Mas você já é mal por ser um ser material. Aí é que é. É. Aí vem e é movida a transmissão. Movida a bicho. Aí lapida você, que você quer ler. Lapida o habitante, que está na sua cabeça, porque ele quer que você leia para ele ser desmaterializado. Esse é o objetivo dele. Se ele não for desmaterializado com o aparelho vivo, ele não volta. Ele não volta. Aí o aparelho é relaxado, não faz isso, mesmo sem incentivando. Aí é lapidação, isso aí é uma lapidação. Agora se você todo dia você lê, nem que lê pouco, mas todo dia você lê, isso aí que está desenvolvendo. Cada um tem seus defeitos, suas qualidades. Mas ele tem que tudo
assim o mundo já estava escrito. Sim, porque é uma deformação. O pai, no projeto de vida, por isso que ele já deu o prazo, que é a 22ª eternidade. Olha aqui, a natureza fez isso para preparar o ser humano, nascendo e morrendo, para a fase racional. Então, só você estar hoje dentro da fase racional já é uma vitória sua. Você já está dentro da fase, mesmo que você não esteja nem pegado no livro. Isso porque eu nasci depois de 35. Não. É porque eu estou na fase racional. Então, a natureza que trouxe você para cá. Há milhões de meninos nascendo e morrendo. É. Só que o pai, lá do mundo racional, acompanhando tudo. Os progressos, tudo isso. Quando viu que já estava todo mundo em condições de entender a origem, aí houve a mudança de fase. Agora sim, você está dentro da fase, com o livro na mão, se conhecendo. Vai retornar. Todos deveria trazer. Hein? Sim. Porque essa é a última fase, não tem outra. Por isso ela começou em 1935, só vai terminar na 22ª eternidade. Então tudo que tem início tem fim. Então a fase racional iniciou em 1935. Só vai terminar na 22ª eternidade, quando tudo retornar e acabar isso aqui. Quando isso acontecer, todo mundo já foi. Até quem já desceu de classe já está voltando. Aí acaba isso aqui e pronto, aí nunca mais isso vai acontecer. Já que o pai nos trouxe aqui, isso é uma coisa boa, mas por que tanta coisa ruim? Infelizmente, hoje está todo mundo amadurecido para ter condições de se conhecer. Mas em compensação, tudo que não presta também está pronto para lapidar você e atrapalhar. O bem e o mal anda junto. Sim. No 12 do histórico, na página 8, ele diz: e no sentir a vibração racional, funciona o senso racional, que é a sensibilidade do raciocínio, por ser uma coisa natural de todos. O que pode esclarecer mais sobre esse senso racional e sensibilidade do raciocínio? É o juízo racional. É o nosso juízo racional, o nosso senso é racional, que é o habitante. É o habitante. Ele é a nossa causa. Então o nosso senso racional é ele. Aí você, no que você vai desenvolvendo ele, o seu raciocínio, que ele está desmaterializando, aí é que você vai se ligar ao seu senso racional, ao seu juízo racional. O eu da pessoa. E a sensibilidade que ele fala? Então, só que ele mistura um pouco da matéria. Que nós temos aquela sensibilidade da matéria, de sentir a matéria, de pensar, de ver a coisa negativa ou positiva. Esse é da matéria. Também não deixa de ser um pequeno senso, um pequeno juízo, uma consciência. É, mas o que ele fala no tal da sensibilidade do raciocínio? Quer dizer, é a sensibilidade do habitante? Então, o raciocínio é o habitante. Como ele fala assim, para você entender que se trata diferente, que não é pensamento nem imaginação. É a coisa boa do ser humano. Nós temos o privilégio do raciocínio. Então, esse privilégio do raciocínio já é o senso racional. E é também a sensibilidade do raciocínio, senhor. A gente não acha que a sensibilidade é emocional de matéria, é de raciocínio. É, como é, aí é o início, o pai está só completando. Ele vai só completando. Porque o raciocínio é o habitante. Então, o raciocínio não é a glândula pineal. O raciocínio é o habitante que está dentro da glândula. A glândula pineal é a máquina do raciocínio. Essa máquina tem que se ligar ao raciocínio. Ele está dentro da grana. Aí você lendo os mil livros, ele desmaterializa. Sai dela. Pronto. Fica só te rodeando por ali. Tá? Não. Você ainda não está usando a máquina. Você está ainda pensando e imaginando. Pensando e imaginando. Mas essa máquina, quando ela se ligar aqui, é a razão da repetição do livro.
é mostrando o clima racional. A repetição é um circuito misturador. Ele está misturando a vida da glândula pineal com raciocínio. Está se ligado. E você está. E essa glândula pineal está dentro de você. Agora você tem que entender que a glândula pineal, ela foi feita pela energia eletromagnética. Quem fez ela foi esse habitante. Mas esse habitante, que é o raciocínio, usou o material para fazer a glândula pineal, que é eletromagnética. Então a glândula pineal é eletromagnética. Ela é bem cinzenta por fora e branquinha por dentro. Aí eu pergunto, se ela é eletromagnética, como é que ela vai ter capacidade de se ligar a um habitante do mundo racional que não é eletromagnético? Você está usando a energia racional lendo. A energia racional lendo é materializada em assunto. Qualquer assunto no livro é energia racional materializada em assunto. Só que você está lendo mentalmente ou falando, você está se ligando à energia racional. Essa energia racional, ela já está ligada ao raciocínio. Sim, mas você não diz que uma máquina do raciocínio se liga ao habitante? Sim. Através dessa lei relíquia. Mas aí, se ela é eletromagnética, como é que o eletromagnético vai ter essa força de se ligar a uma coisa superior a ele? A energia racional pegou e fez. Por exemplo, ele pega e fez um aparelho que funciona na energia elétrica. Só que ele não ligou na energia elétrica. Um aparelho eletromagnético que vai funcionar com a energia racional. E quem está ligando ela é sua leitura. Seu esforço. Sim. A energia racional já está entrando na glândula pineal. Através de sua leitura. A leitura. Mesmo ela sendo eletromagnética. Sim. Eletromagnética, mas não está em funcionamento. Está só dentro do seu cérebro. Então ele criou uma máquina que, mesmo sendo formada de eletromagnético, vai ter capacidade de se ligar em uma energia superior sem se destruir. Sim, sim. Através da sua leitura. Quando você lê os mil, o habitante, que é o raciocínio, ele desmaterializa, sai de dentro da grama. E a grana pineal fica. Mas quem fez a grana foi ele. Então, só no ele sair, ele já deixou um buraco lá. Ah, sim. E esse buraco é preenchido através de sua leitura, com a energia racional. Então, essa grana, quando ela entrar em funcionamento, ela não vai ser somente eletromagnética, ela vai ter parcela também de energia racional dentro. Mas é só a energia racional que vai funcionar. Eletromagnética, não. Então ela vai acabar deixando de ser eletromagnética e virar energia racional para poder entrar em funcionamento. Da maneira que você lê os mil livros, ela já deixou de ser eletromagnética. Quando ele desmaterializa, que sai fora, ela já deixou de ser eletromagnética. Porque você, que é o aparelho, cumpriu a determinação de ler os mil livros. E esse habitante está absolvido. Sim. Esse é o julgamento dele. Pode falar. Aí você, agora entendi, ela deixa de ser magnética para ser racional e aí tem funcionamento. Sim. Jornal, a única razão. Deixa ela falar aí. Então, a glândula pineal, ela não está feita com parte do corpo do habitante? Está ligado. É o primeiro órgão a ser feito, é a glândula pineal. Vem no espermatozoide, energia elétrica, magnética, a parte líquida, elétrica, parte massa, magnética, e dentro, a energia racional, quando a natureza determina para nascer. O primeiro órgão a ser feito é a glândula pineal. Essa energia racional faz a glândula pineal e fica dentro. Mas com parte de energia racional materializada ou é energia elétrica e magnética? Energia elétrica materializada, a forma de falar. Energia racional dentro da glândula pineal. E a glândula pineal já é uma energia elétrica e magnética. Por isso deu causa a uma glândula, uma matéria. Matéria visível. Visível. Tanto é que você vai nas escolas, você estuda, você pega nela, só que o habitante já não está mais lá, porque
de aparelhos que já morreram. Outra pergunta. E quando o aparelho sintoniza, se liga à vida eterna, depois quando volta ao mundo racional, essa glândula pineal volta para o habitante? Não. A glândula pineal vai transformar o dia que a pessoa transformar. Quem volta é o habitante. O habitante, da maneira que você leu os mil, ele já desmaterializou, então ele já fez essa parte. E quando o aparelho termina a sua vida aqui, prolonga os anos de vida, não? Imunizado. Então, a pessoa imunizada é o seguinte, o que é imunização? Afastado das influências eletromagnéticas. Você para de pensar e de imaginar, fica só raciocinando. Mas você está pronto aqui, usando a glândula pineal, raciocinando, só raciocina, só acerta. E nem pensa mais, nem imagina. E o raciocínio, que é o habitante, já voltou para o mundo racional. Então você já está ligado a ele e o mundo racional, mas você está aqui embaixo. Quando você for transformar, a glândula pineal está dentro de você. Aí vai transformar tudo. Tudo tem que virar energia elétrica para subir. Então, a imunização, o que é o desenvolvimento do raciocínio? É a desmaterialização desse habitante. Esse é o desenvolvimento do raciocínio. E o que é o desenvolvimento do raciocínio para a pessoa? É a capacidade, é o aumento do que você vai saber fazer. Porque você não vai mais pensar e nem imaginar, só raciocinar. E como a glândula pineal é uma glândula, ela começa a produzir hormônio. Mas é um hormônio só, que vai comandar todo o seu corpo. Todo o seu corpo, um hormônio só. Uma substância produzida por ela, que vai controlar a tireoide, glândula renal, pâncreas, tudo. Aí o funcionamento do seu aparelho. Aí vai funcionar perfeitamente. Mas aí a pessoa está imunizada, afastada das influências eletromagnéticas. Eles vêm e transmitem coisa para vocês. Então, essa é a imunização. Como é que chama essa substância que ela vai adotar? É o hormônio racional. É o nome que é dado. Hormônio racional. Produzido pela glândula pineal. Até agora ela não produz nada. A ciência que acha, que descobriu que o hormônio da glândula pineal é do sono, é isso, não é nada disso. Tudo isso aí vem... É, nada disso, não vem da glândula pineal. Vem das outras glândulas, vem do cérebro, vem do hipófise. E tudo isso aí, pituitária. Ela controla todas as outras glândulas. Já chegaram até esse ponto na ciência. Mas agora que você está falando aí, que é interessante, é que esse hormônio que ela produz é o hormônio da glândula pineal, é o hormônio racional. Racional. Esse ainda vai entrar em funcionamento. Ainda não está. É. Se a ciência já está entendendo isso, já é uma grandiosidade. Ela entender a grandiosidade da glândula pineal. Mas quem está comandando tudo isso aí é a pituitária, é a hipófise. Porque antes eles não sabiam disso, eles acharam que a glândula pineal na cabeça de qualquer pessoa não servia para nada. É. Pelo menos agora já estão chegando à conclusão que ela é uma glândula que controla todas as outras glândulas. Então melhorou, né? É. Ó, vamos iniciar com Mississippi. Uma vez, Mississippi. E aí, máquina, melhorou? Mais ou menos, não estou boa não, mas não tem mais febre não. Melhorei.
Deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Então, como que funciona a mecânica celeste no aparelho? Mecânica celeste? É. Que é um movimento. Transmissão. Hã? Transmissão. Então, a mecânica celeste transmite o aparelho. O aparelho? Porque o senhor falou que a mecânica celeste são os movimentos. Então, o movimento dela é a transmissão? Transmissão, ela transmite. Aí aparei, por exemplo, as estrelas. As estrelas. Tem, por exemplo, tem a energia mediadora acima do Sol, que é considerada a mecânica celeste. Entre o Sol e a Terra é o eletromagnético. Mas às vezes a gente fala entre o Sol e a Terra a mecânica celeste. Porque, por exemplo, os planetas saem do seu lugar e vêm para o espaço. Então, ele fica transmitindo, faz parte da mecânica celeste. Só que é transmissão. Então, é assim. Então, a energia eletromagnética entre o Sol e a Terra, então, faz parte da mecânica material. Acima do Sol até o astral superior, a mecânica celeste. Pela energia mediadora racional. E o mundo racional, uma planície racional. Essas três coisas. Mas para nós que aprendeu nas escolas, aprendeu. Então, é entre o Sol e a Terra está a mecânica celeste. Tá, então, quer dizer, não tem nada a ver com aquela emancipação da gente chegar a 21 anos de cultura racional para a emancipação das duas energias. Então, é você ficar libertada dessas duas energias eletromagnéticas, afastada dela, parando de pensar e de imaginar. Porque o pensamento vem da energia, vem da, vamos supor, da mecânica celeste e a imaginação da Terra. Isso só para você situar, né? Então, mas tudo vem do espaço. Vem do espaço. Agora, quando você, 21 anos de desenvolvimento do raciocínio, não é 21 anos de cultura racional, é 21 anos de desenvolvimento do raciocínio. Aí a pessoa fica libertada, emancipada dessas duas energias eletromagnéticas através de pensamento e de imaginação. Nesse momento, João, ele é chamado de imunizado? Não. Quando é que você é imunizado? Quando houver a consagração racional. A consagração racional é a mudança de classe. Aí dali em diante você começa a raciocinar e você é uma pessoa imunizada, ligada ao mundo racional, ligada aos habitantes do mundo racional. Dali em diante. Todos que lêem os meus livros, o raciocínio está desmaterializado, esperando a consagração racional. Consagrou, pronto. Para chegar a essa etapa da consagração, o que você tem que fazer? Você já leu os livros. E aí, o que acontece? Tem que esperar, paciência. É a hora certa. Agora, não faça confusão de abrir a vidência antes. A vidência é uma colher de chá. Se você concentrou na leitura, abra a vidência antes da consagração. Abrindo a vidência não quer dizer que você está imunizada, não. Você está vendo o campo, você está vendo energia. Você sabe o que é energia, o que é matéria, o que é fluido, o que é... Mas na vidência racional você não está ligado ao habitante? Você vê o habitante. Ele não conversa com sim, você? Sim. Então é quase imunizado. Mas não é ainda. Ainda não. Oficialmente não. É consagrado, né? Sim, oficialmente só quando a consagração. Você vê o campo, você vê o habitante, aí está tudo aí. Ele se junta, depois desfaz. Se junta, desfaz. Tudo, porque a energia racional é uma coisa só. Quando você chega na consagração, é quando você atinge a supremacia? A hora exata de fazer as coisas. Aí é a consagração. Eu não sei, porque ainda não tem. A supremacia é acima da consagração. A supremacia é acima da matéria. É um poder acima da matéria.
você atingiu a supremacia racional, superior à matéria. Não precisa da matéria para nada. É independência da matéria. Mas aí você tem que estar imunizada. A pessoa tem que estar imunizada. Aí imunizou, você está ligado a tudo. Aí depois enquanto imuniza, você está vendo aqui. Agora existe aí a energia racional patente. A energia racional está patente aí, para quem abrir a vidência ver. Então isso aí é diferente da luz do sol. O sol queima, a luz do sol queima, a energia racional não. E ela está patente aí. É o sol racional. Isso é uma luz mesmo? Não, não é luz. Fala de luz para a gente entender. Ah, um holofote. É para você entender. Como é que a pessoa enxerga isso? Como é que sim, só com a vidência, só com a vidência racional. Aí você vê que a vidência racional não precisa de acender luz, não precisa de nada. Você vê o que é energia mesmo. Você vê a coisa real. Mas aí você vê que tem essa energia racional patente. Provando e comprovando para quem está dentro da fase racional. Por enquanto, o ser humano é só teoria. Você está vendo a teoria, você ainda não está tendo ainda a prática. Mas é só ter paciência. Lê todo dia. Só vai parar de ler o dia que estiver imunizado. A leitura, às vezes, é maçante. Você começa a ler, é maçante, dá preguiça. Mas é o maior tesouro. Repetição. Precisa e necessária. Aí sim, é só paciência mesmo. João, raciocinar sobre Deus, sobre todas as coisas. O que é isso quer dizer para nós? Como fazer na prática? Você tem que entender que tudo tem um dono. Tudo tem um dono. É respeitar tudo. O que é bom no seu lugar, o que é ruim no seu lugar. Você tá, ó, racional superior, seu Manuel, foi o maior exemplo. Com todo o poder, ele respeitou tudo. Então você está amando a Deus. Tudo tem um dono. Esse mundo tem dono. Não pense que esse mundo não tem dono. Tem dono. E o dono cuida do mundo. Essa guerra aí, não pense que vai destruir o mundo, não. Isso aí é só para lapidar. Mas o dono está acompanhando tudo isso aí. Ele controla e deixa a bicharada brigar. Porque está tudo assim. Depois volta tudo normal. Aí vê que com guerra não resolve nada. Então é respeitar tudo. Tudo tem um dono. João, quando desce uma pessoa de classe, quando nasce, vamos supor, nasce como cachorro, o Exu que acompanha aquele cachorro, de onde que ele vem? Então ele está no espaço. O Exu ele só vai acompanhar o cachorro se for um cachorro de valor. É, não é aquele... Agora o ser humano sim, ser humano, todo ser humano tem os acompanhantes. Agora bicho assim não. Só se tiver valor. Quando a pessoa dá valor, um bulldog, aqueles cachorrão de laboratório. Então o povo fica tudo atrás de cachorro. Aí logo aparece um engraçado dizendo que é o acompanhante do cachorro. Aí a pessoa compra o cachorro e ele vai junto. E a pessoa ganha mais um bicho. Então, e é diferente. Seria um cachorro, um cavalo de raça. Sim. Um boi de raça. Qualquer bichinho que tiver valor. Até uma tartaruga, se está dando muito valor, logo apareceu um de aço acompanhante da tartaruga. Tartaruga desse tamanho. Bichão lá. Só para ir lá e ficar enchendo o saco. De quem comprou, de quem tem. Mas gato não precisa ter valor, já tem os acompanhantes, né? Gato. Não tem, só se der valor. Ah, gato também. Tudo, qualquer bicho. Qualquer coisa. Mas uma pedra pessoal, pra mim é a mesma coisa. Uma coisa, quando aparece um bicho que é o dono. Diamante, brilhante, tal, muito valor, joalheria, vai ter um acompanhante. Às vezes o pessoal compra um instrumento. Já vem com um acompanhante. Aí chega aqui, ah, é para cultura racional, eles voltam.
Ah, vai, nós não estamos precisando de bicho, não. Pode ir embora. Quero só o instrumento. Só o instrumento. O senhor falou aí da concentração. Consagração. É, concentração. Ah, tá. A vidência, né, tal. Para abrir vidência tem que ter concentração, né, tal. Mas é quase impossível se eu ler, por exemplo, uma hora de relógio. É quase impossível ficar essa uma hora de relógio concentrada, certo? Mas aí teve um assunto lá que me chamou muita atenção. E eu entendi esse assunto. Isso aí está valendo para a evidência? Como que é essa concentração? Existe uma contagem. É a contagem, só que essa contagem é uma colher de chá do racional superior da Terra. Ele deu essa colher de chá para aqueles que concentrar na leitura, aí vai acumulando seu sentimento no conhecimento. Aí existe uma contagem aí. Quando a gente vê o gráfico, também tem essa contagem, aparece. É de, por exemplo, você pega um livro, começa a ler. Aí você tem que entrar no clima racional, que são a repetição. Vai fazendo pontuação e tal, você vai ele explicando tudo isso aí, aí você vai acalmando, acalmando, até chegar um ponto de você ler uma hora, mas você só concentrou 10 minutos. Então vai acumulando isso aí. Para abrir a vidência antes da. Mas é só isso que conta ou tem mais outras coisas? Só isso. Não é o amadurecimento? Então, dentro do conhecimento. Ah, é o amadurecimento no sentimento. Do conhecimento. Se eu falar, se durante a leitura ali, eu falar desse assunto também, ajuda? É concentrar, para você saber o que, que o pai está falando. Nossa. Ah, entendi o que, que ele falou. Ah, não. Mas é porque... Desculpa, gente, pode mas falar. Eu tenho minhas dúvidas. É, mas assim, cada um interpreta de um jeito. E aí? Sim, é por isso que ele repete. A repetição, ainda bem que ele repete, ainda bem. Ainda bem que ele repete. É para você chegar à mesma conclusão. O que um sabe, todos sabem. Então, quando, tipo, eu não li os meus livros ainda. Mas, quando eu chegar no final de todas essas repetições, a minha interpretação vai ser a mesma de todo mundo. Sim. Entendi. Por isso... O final é para interpretar igual todo mundo. Vai ser uma interpretação só. Isso. Entendi. E por isso é a importância da repetição. Não pode deixar, põe. Estou lutando com a balinha aqui. Ó, vamos pro shot. Shot. Shot das meninas. 12. Essa semana a gripe pegou muita gente. Viu? Gripe forte. Gripe da moléstia dos cachorros. Oi? Mas é vírus da gripe, não é Covid-19, não. É, Magna, a grana pineal não produz nada. Vai produzir ainda. Mas vai produzir. Vai produzir o hormônio racional. Aí sim, aí todo o seu corpo entra em harmonia. Tudo que não funciona vai funcionar. Punk, tudo. Explica aqui pro menino aqui que quer saber por que, que a natureza gosta dos números ímpares. Por quê? Por que, que ela prefere os números ímpares? Não é que ela prefere os números ímpares. Tudo é 7, tudo é ímpar. É, o racional fala no livro que o 7 é um número cabalístico, né? Misterioso. Sim, aí por ser humano. O magneto para lapidar o povo criou a superstição. O que, que é superstição? Superstição é um sentimento religioso baseado no medo. Você fica com medo. Não pode entrar pisando no pé esquerdo, tem que ser no direito. Aí você fica lapidando.
se vai entrando, aí tem que o batente, aí você fica até segurando para entrar com direito. Aí quando você entra com direito, chega lá dentro, só lapidando. Eu já não posso rir, não. Eu não fico fazendo graça aí hoje, não. Eu já não posso rir, não. Sou mestre, sim. As tábuas de valores, assim como tudo no mundo, tem princípio e tem fim. Por que da matéria é assim? O que quer dizer tábuas de valores? Tudo isso foi feito pelo pensamento e imaginação para lapidar a religião, feita, doutrina, tudo. Tudo que valoriza. Aqui na matéria é assim. Houve as fases, fase religiosa, fase disso, fase aquilo. Na fase religiosa, todo mundo só sabia que a salvação só vinha através da religião, e não é. Precisou lapidar, esgotar aquilo, para chegar a uma conclusão que nós estamos fora. Agora, tudo é porque está fora do seu mundo de origem. Tudo. Se fora do seu mundo de origem, você sofre. Agora, tudo perde o valor porque transforma, acaba. Aí perde o valor. Você dá aquele valor, mas aí tem início e fim. A lua gira em cima da deformação na parte da terra, como ela gira em cima da parte da água. Como a lua gira em cima? É, porque ela faz 6 meses, o sol faz trabalho 6 meses na linha da água e na terra, né? A lua também faz esse trabalho, né? A lua e as estrelas só aqui, ó. Primeiro você tem que entender a terra é oval. A terra é tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui é a terra. Então é aqui, ó. Essa parte que está os dedos é onde estão os países separados pela água. Agora aqui é rodeada por montanhas de gelo. Então a lua e as estrelas ficam só aqui nesse campo. Essa parte aqui, que é a linha da água, aqui não tem país, não tem nada. Só o sol que fica no meio. Ele faz 6 meses tenso pro lado da linha da terra, 6 meses tenso pro lado da linha da água. Mas a lua não, a lua e as estrelas só aqui, ó. Do leste pro oeste. A lua e as estrelas. Só aqui, ó. Por isso que a ciência acha que a Terra é redonda. Porque ela só vê isso aqui. Cercado pelas bordas que é as montanhas de gelo. Polo Norte, Polo Sul. E essa parte aqui, a ciência não tem conhecimento. Mas o Sol alumia um pouco aqui e um pouco para cá. Ele é o meio. Ele é quem controla tudo, é o Sol. Então o Sol, até o giro dele é diferente. Ele gira assim, ó. E a Terra, ele gira assim. Já a Lua e as estrelas é assim. O seu jogo, quando ele passa por baixo, o senhor falou que ele é muito rápido, né? Mas aí por baixo é onde tem a planície. A planície que segura. E ela faz a medição dessa régua. Então, quando ele sai do campo, o Sol sai do campo, rapidinho ele aparece aqui. Então, rapidinho ele passa por aqui por baixo. Porque não tem um campo eletromagnético aqui embaixo, só em cima. Então, a Lua e as estrelas giram ali. Ô, João, essa planície que sai de baixo, ela solta alguma coisa? Não. Cavão, tudo é em cima dela. Tem a terra com várias camadas. Aí depois vem o estado sólido, que é o cavão. É cavão em estado sólido. Aí depois vem cavão em estado líquido, que é o petróleo. Depois mais cavão em estado sólido. Depois várias camadas de sal. Até chegar na planície. Então a Terra é muito, muito, muito grande. O ser humano só tem
conhecimento de cima da terra, superfície. Agora, para ver a terra, tem que subir. Só que quanto mais sobe, mais vê a terra assim, ó. Ele vai subindo e vai vendo a terra assim. A terra está assim, vai subindo, subindo, subindo. Por quê? Porque ele está entrando num cilindro. O universo, o vácuo e o espaço, ele é cilindro. Conforme vai subindo, você está entrando num cilindro. Aí dá a impressão que a Terra está fazendo isso. Mas ela está paradinha. A Terra não mexe. Quando ela dá uma mexidinha, aí acontece estrago. Terremoto. São os movimentos internos da Terra. Tem muita coisa ainda, tipo, que os filhinhos falam muita coisa que vai acontecer, né? Acho que muitos que acontecem, tipo enchentes no Rio Grande do Norte. Então isso aí tudo é em cima da terra. Isso aí é o controle da natureza. Veja quando a natureza, ela mesmo fica revoltada com seus habitantes, aí dá uma enchente. Mas ele fala de uma forma que, como vai acontecer, algumas aconteceram, outras vão acontecer. Aí ele está tipo anunciando o futuro, né? Desde o início já vem acontecendo isso. Quando os países eram separados um do outro, ninguém sabia da existência de outro. Aí quando começaram a se locomover, descobriram. E se descobrindo, aí descobriu lugar que não tinha mais, que era civilização e não era mais. Acabou com a enchente. Aí foi surgindo a suposição de fim de mundo. Ah, o mundo já se acabou em água. Mas assim, ele fala especificamente em lugares. Então, se nós pelo fala que nem falar no Grande do Norte, no Pantanal de Mato Grosso, aí ele cita os Estados Unidos, América do Norte, que vai acontecer de encher carros de neve e tal. Então, muito já aconteceu, porque quando ele estava ditando esse livro, era lá na década de 90. No início da década de 90, no início. Saindo dos anos 80 e entrando na década de 90. E já aconteceu muita enchente. Já aconteceu também algumas epidemias. Em 95 aconteceu uma epidemia lá na... Mas a enchente em Cuiabá não aconteceu ainda não. Antigamente acontecia enchente em Cuiabá. Não essa de encher tudo, Cuiabá. Mas já houve muita enchente. Sim, eu lembro de uma que veio lá, veio até a igreja do Porto ali, e chegou tudo ali e ficou cheio d'água. Mas aqui o pai se refere com o Fininho, ainda não aconteceu não. Uma grande enchente. Todo mundo transformando, todo mundo transitando em canoa, não vi isso ainda não. Então, antes de Manso, era só enchente. Depois que fizeram a usina de Manso, eles controlam o rio Cuiabá. Quando está meio seco, ele solta. E assim vai controlando. Aí diminuiu muita enchente aqui em Cuiabá. Mas quando chegava a época de chuva, enchia tudo. Quando não tinha Manso. Quando não tinha Manso. Mas e quando as comportas vão encher? Aí vai dessa grande enchente aqui, né? Ele vai enchendo, vai soltando, senão a barreira estoura e vai soltando. Então você vê que nós temos aqui dentro. Quem que falou aí? Não. É assim, o que você recomenda para os estudantes, todos, do mundo inteiro, nesse momento atual? O que nós devemos fazer? Qual é a nossa melhor maneira de viver nesse momento atual que o mundo está passando? Muita calma. Se você tiver calma, você tem equilíbrio. E estudar a cultura racional. O que está acontecendo é o magnético. A energia magnética, ela está percebendo que tem que entregar a casa limpinha. Aí o quanto dá para ela lapidar, ela vai lapidando. Aí o povão não sabe e acha que o mundo está feio, não tem mais jeito. Mas tem. Você está estudando, você vai ver que vai chegar a hora que vai acabar. E nós temos mesmo com quem contar antes de nos agarrar? Usar o quê? Nós temos com quem contar? Sim, o pai está aí, ué. O pai está aí. Quando você estiver fazendo reconhecimento de vida passada, aí você vai ver a realidade, tudo que você já passou e o que está passando hoje.
Aí você vê que teve sempre a proteção até trazer todo mundo para a fase racional. E mais agora. Olha, até seu Manuel se lapidava. Quando ele veio aqui, ele sabia que ele ia lapidar. Um habitante do mundo racional, puro, limpo, perfeito, deixou a pureza para vir aqui para salvar seus irmãos e seus filhos. Aí ele lapidava, porque cumpria a materialização e lapidava. Mas a natureza está, como você disse, está deixando a casa limpa, né? E muito estudante está sendo limpo. Não, não é a natureza. A natureza é a ação das duas energias. Essa veio trazendo o progresso, as duas energias. Parava um pouquinho, ficava só a energia magnética fazendo alguma coisa. Mas não é a natureza, é a energia magnética. Aí depois as duas juntavam de novo, aí levava o progresso mais para frente. Então a natureza é as duas energias em ação. Agora só a energia magnética é o magneto. Ele só liquida. Ele só liquida. Faz e acontece, pronto. E liquida vários estudantes também. Foi ele que seu Manuel provou e comprovou. 3 dias. Seu Manuel ficou 3 dias. Sim. Sentado lá no retiro racional, na varanda lá, sem se mexer. Dando prova pro magnético. Esse é o chefão, é a energia magnética. Não tem nada a ver com a natureza. Não tem nada a ver com a natureza. Aí ela, seu Manuel, provou e comprovou para ela. Aí ela, tudo bem, agora tá beleza, agora você pode me chamar de racional. Eu sou agora um racional, isso é o magneto. Uma semana depois tá lá fazendo tudo. Aí então ele não obedeceu a pois volta. É. Aí pronto, aí que... Pode falar. Eu falo, deixar a casa limpa, limpar de quê? O magneto fala. O quanto der para me levar para as classes inferiores, ele vai levando. Isso é que ele chama de deixar a casa limpa. Aí começa a arranjar confusão, encrenca. Como tem muita gente no mundo, faz uma guerra. Isso é a limpeza na visão dele de magnético. Sim, é a visão dele de magnético. Assim que ele entende. Mas o progresso vai chegando devagar. Até chegar o momento da o momento certo. Fase racional vai entrar sola, né? Sim, muitas vezes você que está nos fininhos, muitas vezes o próprio magneto falava para seu Manuel, vou fazer isso, vou fazer aquilo, vou liquidar isso, vou levar isso para a fase racional, vou deixar isso. Aí seu Manuel lá está. Aí seu Manuel falava. Ele fala sobre a flora marinha e a flora medicinal, que quando se ligar, vai se ligar essas duas para o prolongamento dos anos de vida. Como é isso? Assim? Então, a flora marinha, se você tiver... Isso tudo é agora. Tudo é agora. Porque depois que imunizar, pronto, acabou. Não tem doença. Você se ligando à essência racional, é a saúde racional. Aí não tem doença. Então a flora marinha, a flora vegetal é agora, um chazinho, um peixe. Você comendo um feijão com arroz com peixe, você está adquirindo saúde. Só que você tem que ter cuidado com as espinhas. Tem um espinho, engasgar você vai lapidar. Quer dizer, mas ali também faz parte da flora marinha. É a boa alimentação. É a boa alimentação quando ele fala isso, é isso? E você sabe que é bom, que é ruim. Então é nessa coisa. Agora, eu digo que imunizar, não. Aí nem comer, você vai comer. Seu João, aproveitando o ensejo aí da flora marinha, senão aí, ensina um chá pra gente pra poder acabar com a gripe e com a tosse. Ó, primeiro é conscientizar. A tosse não é doença. É a defesa, mas incomoda. É a defesa do organismo. Você tem que ver como que funciona a tosse. Para depois você mesmo limitar ela. Se for a tosse alérgica? É. Então a tosse, se você tem catarro, vem a tosse para jogar o catarro fora. Ah, tá difícil. Toma um remédio
um expectorante para soltar o catarro e a tosse jogar o catarro fora. Mas isso depois de 5, 6 dias. Aí depois a tosse está passando do limite. Aí você tem que tomar um xarope. Xarope é uma coisa. Expectorante é outra. Então tudo isso aí tem a ver. Ah, seu João, tem a ver, a pessoa fala. Antibiótico é a mesma coisa de anti-inflamatório? Não. Ué, não é não? Não é não. Então o ser humano faz confusão. Por exemplo, seu João, a tosse. Ele é xarope, está escrito lá, expectorante. Expectorante. Então, expectorante é para soltar. Não, tem aquela, por exemplo, tem um remédio que tem um pouquinho de xarope e expectorante, é as duas coisas. Aí, depende de você ver. Você tem que ver se é uma tosse produtiva. Produtiva que está produzindo o catarro. Aí você tem que tomar um expectorante. Porque a sua defesa é a tosse. Está limpando o pulmão. Se você tomar um xarope para parar mesmo a tosse, cheio de catarro, você vai piorar. Tem a tosse seca, né? Ah, tem aquela tosse seca que é só da garganta. Aí não, isso aí você tem xarope específico para coisar isso aí. Com a coceira na garganta, entra um vírus. Não, tudo que coça, pá, vem a tosse. Então a tosse é defesa. Mas o chá, eu falo, faço uma receita. Ela quer um chá pra ela. Também tem. O chá de alho, ó, o chá de alho, ele é bom pra tudo. Chá de alho. Caroço, aonde for. É bom, chá de alho. Agora, não pode abusar. Pode abusar. O ideal é você tomar quando precisar. Ficar tomando aleatoriamente, não. Precisou. Se precisar, se você for tomar um chá, e, ah, vou tomar um chá que tá para melhorar a minha infecção. Aí beleza. Aí se é 2, 3 dias só, eu tomo. Aí vale sim. Do jeito que você tomar. Até o alho, se você mastigar, mastiga, mastiga, depois escova os dentes. Pronto. De nada. Quando precisa. Se você precisou, beleza. Ah, eu vou tomar porque fulano falou que ele é bom para câncer, é bom para isso, é bom para aquilo. Isso é mentira. Não vai funcionar. Ah, o que que vai funcionar? O efeito psicológico. Se você acreditar que tomando uma semana aquela montoeira de chá vai melhorar, você melhora. É um efeito psicológico. A alta sugestão cura. Então, primeiro você tem que entender o mecanismo do ser humano. Ó, vamos tocar dólar furado. Dólar furado. Dólar furado, hein? Está lendo qual livro? 72. 72. A evidência material é mais para quem é materialista. Só enxerga a matéria. O negócio é só matéria e pronto. O resto é resto.
quer saber de Deus, não quer saber de nada. Mas ele só matéria. Ah, faz isso assim. O que, que eu vou ganhar com isso? Então, estou lá, estou dentro. Então, tendo lucro, ele vai participar. Então, esse é o materialista. Aí, aquela pessoa que tem só aquela vivência material, só material. Esses são os bons vendedores. Essas pessoas assim são boas vendedoras. Porque ele só quer, ele só foca lucro. Já a vidência, a outra? Ah, sim. A magnética, aí você já vai ver mais o campo espiritual, que é a vidência magnética. Qualquer coisa relacionada, tudo que você for fazer, tem que ter um... Agradecer a Deus, agradecer aos espíritos, agradecer a isso. Eu consegui, graças ao... Fui fiel com Deus, fui fiel com minha... Minha entidade, minha... Então é esse pessoal assim. Então é esse campo. Aí é dominado pelo campo. Mas sutilmente, sutilmente, sem nem a pessoa perceber muita coisa. Sim. Aí isso aí são pessoas que se tornam mais religiosas. Às vezes vai para... Vai numa igreja, não dá certo, vai noutra, não dá certo, e isso não vai se descobrir. Mas ele entende que tem esse lado aí. Ele tem a vidência magnética. E a outra é racional. Então, a vidência material, essas pessoas só vê matéria mesmo. Eles só vê lucro. Eles, esses são bons vendedores. O vendedor é o seguinte, para a pessoa ser um bom vendedor, ele tem que entender que o bom vendedor, ele não dá prejuízo para a firma. A firma não dá desconto, a firma não dá desconto. Quem dá desconto é o vendedor. A firma não. A firma faz esse produto aqui, essa máquina de lavar, é R$900. 900. Menos não sai, só 900. Aí o bom vendedor, ele coloca uma tabuletazinha lá. R$1.000. R$1.000. Aí chega um cara lá, olha, R$1.000 já visto. Mas você não baixa um pouquinho? É, vamos conversar. Aí vai. Quem dá o desconto é o vendedor, não é a firma. A firma vive de lucro. Agora o vendedor vive de venda. Ah, R$900. Aí, R$1.000. Aí ele chora. O vendedor vende por 980. Ele fica satisfeito que ganhou um desconto, assim, tal. Ele fica todo mundo feliz. Esse desconto vai para a firma, não vai para o bolso do vendedor, vai para a firma, porque o vendedor ele dá louco para a firma. Aí chega outro lá, ah, R$1.000, você não vai. Aí conseguiu vender o outro produto, o mesmo produto, por 940. Aí esses 40 vai para a firma. O vendedor vende e tal, e ganha a venda, mas o lucro vai para a firma. Então o vendedor dá lucro para a firma. A firma não pode vender de 900. Aí chega outro lá, R$1.000 à vista, vou levar. Aí leva, quer dizer, esse é o vendedor. Então ele vê isso aí. Aí ele fica um bom vendedor, dá lucro para a firma e vende, porque ele tem papo. Agora aquele que é R$900, aí ele coloca lá R$900. Chega um lá, ah, você não dá um desconto? Não, não tem, esse é o preço à vista. Quer dizer, já é ignorante, aí o cara já, vou comprar no outro lugar. Já o outro não. Então, é assim que funciona a mecânica. É a mecânica material. Então, o vendedor, no caso, e onde é que ele ganha a comissão desse? Só nas vendas. Hã? Só nas vendas. Ah, porque ele tem papo para vender. Vai dar a comissão dele pelas vendas dele. É. Esse dinheiro que ele vendeu a mais vai para a firma, vai para ele. Tá, e aí a firma tira desse dinheiro para pagar a comissão dele. Aí a firma acha bom, porque esse vendedor me dá lucro. Sim. Ele não dá prejuízo, ele dá lucro. Então essa é a mecânica material daqui. É assim que funciona.
Aí o vendedor, como ele tem papo, ele tem sempre coisa. Ele leva a pessoa no papo, porque aí a pessoa dá desconto e a pessoa acha que é. Vamos tomar um cafezinho. É, vamos conversar. Não sei. Já aquele torrão não, é 900 e quanto café. Célia, qual livro você está lendo? Três, o histórico. Três, terceiro. O histórico? É. Fala alguma coisa aí. Ah, basicamente onde eu já li, até onde eu li, ele está historiando a mecânica material, falando muito do ser humano, muitos questionando, falando que só sofre, que aqui não resolve nada, questionando o que, que ele está fazendo aqui, de onde ele veio, a desilusão da matéria, pelo que eu li. Que a solução é só a cultura racional, que o que tem de verdade é o conhecimento racional, e mostrando que é a mecânica material, relatando que aquilo vale nada, né? Que a matéria leva a nada, é só destruição, e o questionamento que o ser humano faz. Beleza, certo. Seu José Gordinho. José Gordinho, você não tem nada de gordinho. Você é José Maguinho. Fala o livro que você está lendo aí. 389 Qual? 389 Ah, você já está nos fininhos? Fala alguma coisinha aí. É fácil. Então é isso aí, ó. Você vê, você lembrando o assunto, falando o assunto, seu gráfico vai brilhando. Isso aí também faz parte do que você falou, do que você sentiu, nessa outra contagem do acumulamento. Daqui a pouco você enxerga aí e pronto. E até mais, né?